Então, pessoal, sem demora, estou aqui para ensinar para vocês como tirar o touch do Go Key, do rolo de Go Key. As pessoas não gostam desse toque aqui, ó, tá vendo? Cada timbre que vai passando vai fazendo esse barulho. Cada função, ó, fica fazendo barulho. Como acabar com esse problema? Então, você vem aqui, ó, no setting, touch sound, você coloca em off. Off. Colocou em off, vai aqui, ó, na tecla exit para sair. Exit. Pronto, acabou o problema. Viu? Ó, acabou. Beleza? Até o próximo tutorial.